Rapaziada, é o seguinte, faz uma abordagem aqui no mercado, lugar mais, o pior lugar pra fazer um direct game, vamos ver se vai dar certo. Oi, boa noite, tudo bom? Cara. Qual o seu nome? Renato, fala. Você me conhece? É minha fã. Você é minha fã do YouTube? Sim. Como é que você me, qual vídeo você gostou, do escudeiro? Veio pelo vídeo de qual vídeo? Do blusão? Gostei. Foi do blusão que você veio? E a fã do blusão aqui? Aí, uma fã, velho. Abordei uma fã sem saber. Mas aí, rola ou não rola um beijo pra gente? Ih, ganhei, galera. Ganhei.